As notícias locais são destaque no Jornal Verde Vale. 7:40, vamos então para a área local aqui do nosso Jornal Verde Vale, começando como sempre com o Corpo de Bombeiros. Jornal Verde Vale, Bombeiros. Vamos lá, as ocorrências que nos foram enviadas aqui pelo 16º Batalhão dos Bombeiros Militares dão conta de que de sexta para sábado tiveram um total de atendimento aí de 8 ocorrências, sendo a principal delas aí por volta das 8:40 da manhã. A guarnição foi acionada e se deslocou até a Avenida Rio Branco para atender uma ocorrência de queda de uma vítima do sexo feminino, 64 anos. A mesma sofreu essa queda em virtude de tontura e queixava-se a corporação de fortes dores na cabeça. Diante do fato, foi imobilizada e transportada à UPA, onde ficou aí sob cuidados médicos. Do sábado para domingo não tivemos ocorrências de maior relevância. Porém, de domingo para segunda, 14 ocorrências foram atendidas pela corporação, sendo destaque por volta da 5:30, já desta segunda-feira, a guarnição se deslocou até a rua Moraes, no setor Taninho, para atender uma vítima de agressão por arma branca. No local foi constatado que a vítima, um homem, estava com um ferimento nas costas, atingindo aí o seu pulmão esquerdo. Esse fato ocorreu, segundo o relato de presentes ali no local, através de uma briga. Foi realizada então os primeiros socorros, o mesmo foi conduzido à UPA. Por volta das 5:11 da manhã, já quase amanhecendo o dia, mais uma vez a corporação foi acionada e se deslocou até a Avenida Egídio Alves, no setor Leontino, para atender também uma vítima de agressão por arma branca. No local, foi constatado aí pela equipe do Corpo de Bombeiros que a vítima, uma mulher, estava com um corte profundo na região do pescoço. O ferimento também ocorreu em virtude de uma briga. Foram realizados aí os primeiros socorros e a mesma foi conduzida à UPA, onde ficou sob os cuidados médicos da equipe ali de plantão. Essas, então, as principais ocorrências aí do Corpo de Bombeiros neste final de semana. Vamos para as ocorrências policiais. No Jornal Verde Vale, ocorrências policiais. Vamos então para as ocorrências policiais, últimas 48 horas. Vamos começar, Daliana e ouvintes, aqui pelo boletim da Polícia Rodoviária Federal. E neste final de semana, segundo o inspetor Newton Moraes, que nos envia esse boletim, foram registrados 16 acidentes com 22 pessoas feridas e, infelizmente, 2 óbitos. O esforço da fiscalização para garantir a mobilidade da segurança viária, segundo a PRF, resultou aí nessas últimas 48 horas em 499 autuações de infrações de trânsito, sendo que dessas anotações, 15 foram flagrantes de condutores ou passageiros que não usavam cinto de segurança, 13 condutores foram autuados por embriaguez ao volante e 52 condutores foram flagrados em ultrapassagens em faixa contínua. Os policiais rodoviários federais fiscalizaram 1.855 veículos e 1.820 pessoas que transitaram pelas rodovias federais goianas neste final de semana. Vamos então agora, já que relatamos aqui as ocorrências da PRF, vamos então com as ocorrências aqui de Mineiros registradas pelo 46º Batalhão. Vamos lá, aqui em Mineiros, na Avenida Hino Rezende, último dia 3 de março, ontem, portanto, por volta aí das 7:57 da manhã, durante um patrulhamento de rotina, uma equipe da polícia realizou a abordagem a um suspeito e, fazendo aí a checagem, né, via sistema da polícia, verificou-se a existência de um mandado de prisão em desfavor desse abordado, relacionando ele ao crime de estupro. Diante dessa descoberta, a voz de prisão foi dada imediatamente ao infrator e, posteriormente, ele foi apresentado aí às autoridades policiais para as providências necessárias. Tivemos mais uma ocorrência aqui relatada de maior relevância nesse final de semana. Aconteceu ali com o consumo de drogas, aconteceu ali na 6ª Avenida, na Vila São Sebastião. Em operação aí nessa localidade, a guarnição da Polícia Militar se deparou aí com um indivíduo conduzindo uma motocicleta cujo escapamento emitia um som
excessivamente alto, perturbando a paz e o sossego público. A abordagem, seguindo o procedimento operacional, revelou que o condutor não possuía habilitação e o veículo apresentava débitos conforme o Código de Trânsito Brasileiro. Ainda como medida imediata, a motocicleta foi retida no pátio aí do batalhão da Polícia Militar e foram emitidos aí os autos de infrações correspondentes às infrações verificadas. Além disso, um termo circunstanciado de ocorrência, o famoso TCO, foi elaborado aí com base no artigo 42 da Lei de Contravenções Penais, referente à perturbação aí do trabalho do sossego alheio por abuso de instrumentos sonoros e acústicos, o famoso rantantan da Liana, tá aí, final de semana. E é engraçado, né? Quando você relata essas ocorrências aqui, eu não entendo, a maioria dessas pessoas quando abordadas ou são de menores, ou seja, não possui habilitação, ou o veículo está em situação irregular, a parte documental. É verdade, ele segue esse padrão, né? Geralmente esse tipo de ocorrência está associado a um desses perfis. E deveria ser, né? O contrário, né? Já que já tem tanta contravenção, a moto não está em dia, o cara não tem habilitação, devia ser o mais discreto possível, né? Para não passar aí perto dos olhos da polícia, mas não. Gostam de aparecer, então tá aí, né? Foram... E acaba dando ruim, né? Chama atenção, tá aí, né? Moto recolhida e TCO aí na memória do rapaz. Vamos lá, mais uma ocorrência aqui relatada aí pelo 46º Batalhão. E uma patrulha de rotina, né? Ali no setor José de Oliveira Martins. Os policiais se depararam aí com a situação que exigiu uma intervenção imediata, Daliana. Um indivíduo foi flagrado aí conduzindo uma motocicleta, adivinha? Cujo escapamento emitia um som ensurdecedor, chamando aí, por óbvio, a atenção não só da equipe, mas de todos ali na localidade, né? Além disso, a placa do veículo apresentava números retocados com tinta, levantando suspeitas aí sobre a regularidade dessa moto. Diante dessas infrações, os policiais então procederam com a abordagem, seguindo aí o protocolo operacional. Durante a averiguação, foi identificado aí o condutor, adivinha, era menor de idade. Como resultado, ele foi conduzido ao quartel do 46º Batalhão. Para garantir aí a devida documentação e os procedimentos, a equipe entrou então em contato com a escrivã de plantão, fornecendo todas as informações relevantes, e após consultas aí, então, a moto, né, ficou ali retida no pátio do 46º Batalhão. Ainda com relação às ocorrências policiais, Daliana, só que no âmbito da Polícia Civil, nós recebemos aqui uma ocorrência que nos foi relatada pelo delegado Marcos Gomes, recém-chegado a Mineiros, dando conta de que a Polícia Civil, por intermédio do Grupo Especializado de Investigações Criminais, aqui de Mineiros, na data de ontem, domingo, deu cumprimento aí ao mandado de prisão preventiva e busca e apreensão domiciliar em face de uma mulher de 29 anos de idade, por ela ter participado no crime de tentativa de homicídio qualificado, em face aí do seu ex-companheiro. Esse crime que aconteceu aí no último dia 24 de fevereiro. E diante disso, por meio de diligências investigativas, a vítima pode, segundo o relato da polícia, após essas investigações, após a vítima ter sido alvejada por diversos disparos de armas de fogo no interior da sua casa, empreendeu-se essa mulher e um outro acompanhante aí de diligências, né, para verificar o que tinha acontecido. Constatou-se então que a ex-companheira, né, ela estava participando desse fatídico aí. Por meio de emboscada na companhia de outro indivíduo, que já está preso, ela teria organizado então a morte do seu ex-companheiro, o que não ocorreu, somente aí por motivos alheios à sua vontade. A investigação apontou ainda que no dia do crime, essa ex-companheira da vítima chegou na residência com o autor dos disparos em uma motocicleta, adentraram a casa da vítima e logo em seguida saíram. Num outro momento, logo em seguida, após a vítima e o autor conversarem, esse colocou o capacete, adentrou novamente ao imóvel e realizou os disparos de armas de fogo, oportunidade em que saíram do local. A vítima foi socorrida e encaminhada ao Hospital Regional de Santa Helena. Diante disso, então, os elementos claros aí da participação dessa pessoa que foi presa, dessa mulher, na tentativa de homicídio do seu ex-companheiro, e devido então às medidas de urgência,
a polícia apresentou aí por um pedido, né? Representou a, por um pedido aí de prisão preventiva, o que foi prontamente autorizado aí pela autoridade judicial competente, sendo então dado aí cumprimento às ordens judiciais, estando aí essa mulher agora à disposição do Poder Judiciário. Lembrando, né, que o outro participante, o que deu os tiros, já está preso. A prisão dessa aqui se deu aí dentro do contexto da Operação Xadrez 121, a qual é voltada ao cumprimento de mandados de prisão de autores de crimes de homicídio, latrocínio, feminicídio, tráfico de drogas e dentre outros crimes. A operação essa, Operação Xadrez 121, está sendo deflagrada em todo o estado de Goiás. Essas então seriam as principais ocorrências no âmbito policial nesse final de semana. Vamos direto aqui para o nosso quadro A Voz do Cidadão. Jornal Verde Vale, A Voz do Cidadão. Pontualmente 8 horas, já não dá tempo para muita coisa, mas vamos ler aqui algumas dessas manifestações dos nossos ouvintes, né? O pessoal tá falando aqui, o Daliana, que ali na rua 23, em frente à escola Reverendo Eudócio, aqui no setor aeroporto, próximo à Verde Vale, né? Segundo ela, ali agora é mão única, mas não tem ninguém respeitando essa novidade ali nessa via pública. O povo continua subindo por ela, então é necessário, então, se faz a presença, às vezes, do pessoal da SMT, né? Para lembrar o pessoal aí. E tem que. É mão única só para um lado, né? Não é para os dois lados, né? Tem que ter consciência também, né? Os condutores aí, né? E o SMT, às vezes, estando ali, as pessoas acabam respeitando mais a sinalização de trânsito, né? Ou talvez simplesmente estejam ainda perdidos quanto a essa mudança. Exatamente. Então, às vezes, é preciso ali nos primeiros dias dessa mudança. Às vezes a presença do SMT ajuda o pessoal a fixar, né? Que agora ali é mão única. Vamos lá, mais gente participando conosco aqui, deixa-me ver aqui, tá pedindo o pessoal aqui, Daliano, para fazer limpeza ali nos lotes do Buena Vista. Segundo eles, o mato ali já tá ultrapassando as casas, o telhado das casas. Pensa bem, pedindo aí a colaboração da prefeitura, porque segundo eles não sabem a quem recorrer, quem são donos desses lotes, né? E também aproveitando aqui para pedir um policiamento por lá, porque segundo eles a coisa ali tá feia e faz tempo que a polícia não passa por ali. Então tá pedindo essa providência aí. Mais uma vez a gente vai bater na tecla, né? De quem é dono de lote e não cuida, se comprou com fins especulativos ou para posteriormente construir a sua residência própria, até que essa edificação esteja sob o terreno, é preciso que você cuide do terreno, né? Porque senão o vizinho não é obrigado a conviver, né, com esse mato alto e tudo que sai ali desse mato, né? Bichos peçonhentos, pessoal aproveita o mato alto, joga lixo ali dentro, além dos malandros que aproveitam também esse matagal para se esconder. E a gente pode dizer aqui que, vamos pôr aqui, 70% aqui das participações que chegam, se a gente fosse resumir, é sobre mato alto, né? Ali, principalmente ali no setor Buena Vista, né? São muitas reclamações. Então, acho que vale esse alerta geral aí, né? Muita gente participando e fazendo essa mesma reclamação. É Buena Vista, enfim, né? São diversos setores com esse problema. A prefeitura já tem um monte de logradouros públicos que ela precisa cuidar, que são de responsabilidade dela, né? Eu não sei se a lei já é vigente ou se tem lei nesse sentido, mas assim, se a prefeitura pudesse fazer a limpeza e tacar o valor dessa limpeza no IPTU dessas pessoas, quem sabe, né? Mordendo no bolso, quem sabe a consciência chega, né? Não sei se é possível, se tem lei vigente nesse sentido, mas seria interessante, às vezes, dar uma mordidinha no bolso aí do proprietário, que aí ele vai capinar esse quintal. Olha, o pessoal de Portelândia também tá reclamando aqui, ó, diz que tem muito cachorro solto ali pelas ruas de Portelândia. O pessoal tá falando aqui, rasgando os lixos na porta das casas e correndo também atrás de carros e das pessoas, né? Então tá aí, pessoal do Solar Betel também tá reclamando aqui, mato alto, ali na rua SB10. Segundo ela, teve um trator por lá, que ela não sabe dizer aqui, né, de quem que é, só passou por cima, amassou o terreno, sabe, Daliana? Não fez a limpeza, só passou por cima ali, deu uma macetada, é o termo que ela não usa. Não resolveu aqui. Muito, não. Não, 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 não. Outra pessoa está participando com a gente aqui, outro ouvinte, mato alto também, no loteamento ali São Pedro, precisando aí da intervenção urgência aí da prefeitura. Quer dizer, cai tudo nas costas da prefeitura, né?
pessoal tá pedindo aí roçagem ali no Betel, abaixo do Cidade Nova, muito mato alto, né? Gente, segundo ela aqui, muita gente também catando latinha no, nos lixos e acaba deixando o lixo aberto, sabe? A pessoa abre ali aquela sacolinha que você coloca. Ah, e isso às aí vezes, vê as latinhas, né? Quer tirar as latinhas, porque daí provém uma renda extra, talvez, pro seu sustento. Mas depois não fecha. Aí faz uma bagunça. Isso, aí o lixeiro vai pegar, ele passa correndo, vai pegar aquela sacola tá aberta, esparrama lixo na via pública toda, em frente às casas ali, né? Eu pra evitar isso, eu já faço diferente. Se tiver latinhas, eu já coloco separado, porque eu sei que alguém vai lá e vai mexer e vai acontecer isso. Eu já deixo separado pra pessoa passar e pegar só as latinhas. É uma sugestão. É fica uma, aí, uma né? dica, né? É uma dica, né? E o pessoal tá dizendo o seguinte, olha ali no final da rua 10, da rua 18, aliás, ali no Betel, segundo eles, virou um lixão público. O pessoal tá jogando, vai no fim da rua e jogando lixo, né? Deve ser gente do setor e de outros setores também. Ah, mais um ouvinte participando aqui com a gente, dizendo que ao lado da casa dela ali, tem vários terrenos. Segundo ela, que diz que é de um hospital aqui da cidade. Ela não fala aqui qual o setor, mas ela tá dizendo o seguinte, que quem tá cuidando é eles por questão da segurança, né? E aí, o que que acontece? O dono do do terreno, ali do estabelecimento, ele fica acomodado, né? Porque os vizinhos estão cuidando. Segundo ela, aqui é no setor Nossa Senhora de Fátima, né? Então, são vários terrenos ali ao lado desse hospital. E aí, o pessoal não cuida. Aí, eles estão cuidando, né? Porque estão prevendo aí a própria segurança. E aí, o que que acontece? O dono do terreno fica deitado o dia inteiro e não se preocupa. Mais uma vez aqui o pessoal de Portelândia participando, alô autoridades aí de Portelândia, nesse caso aqui da polícia, né? Menores usando drogas e dando cavalo de pau com um carro aqui na cidade, pedindo aí presença mais ostensiva do policiamento, né? Aí mais gente reclamando aqui de um lixão ali no Betel, estão fazendo um lixão ali, mandaram a foto aqui, olha, tem lá, como diz aqui, a placa dizendo não jogue lixo nesse local. Acho que aí é que estimula, né? Quando fala não joga, o cidadão fala, é aqui. Vou jogar e vou fazer acontecer. Então, pessoal do Solar Betel aí, de uma maneira geral, todo mundo pedindo socorro aí para essa questão do que estão fazendo ali no setor, no fim da rua 18, que é o que eles nos citam aqui. É pessoal pedindo então aí para fazer uma limpeza ali, o pessoal da prefeitura, porque estão fazendo daquela localidade ali um lixão. Ah, já quase não dá tempo para mais nada, 8:06, a Iro já tá batendo na porta aqui. Pessoal ali do Parque do Jatobás, da rua J, quadra 20, lote 12, pedindo aí troca de lâmpadas ali naquele local. Rua J, quadra 20, lote 12, Parque do Jatobás, então, pedindo ali que o pessoal troque lâmpadas. Olha, eu moro aqui próximo no Matão, próximo ao Campo do Rotary. Gostaria de pedir às autoridades aí, passar uma patrola, jogar um cascalho aqui pra turma da região aqui, porque a estrada tá difícil passar por aqui. Muitos buracos, né? Então tá pedindo aí também uma ajuda aí pro pessoal da prefeitura. Daliana, não dá tempo para mais nada, a gente vai ficando por aqui, agradecendo mais uma vez a sua audiência, a sua participação. Amanhã sexta-feira, amanhã terça-feira, nossa. Eita, mas você tá adiantado. Começou hoje a semana. Amanhã terça-feira, a gente, se Deus assim nos permitir, estaremos aqui às 6:30 da manhã. Toda semana é isso, essa segunda-feira. Força do fim de semana, hein? Bom dia, Daliana. Bom dia para você, Wesley, bom dia para todo mundo. E a gente aproveita para lembrar também, Wesley, que tem algumas pessoas aqui mandando a participação pelo número geral, né? E a gente faz esse lembrete para você mandar aí no 996-23-6881. E amanhã a gente vai, né, pegar essas participações para a gente ler aqui no nosso programa de amanhã. Um abraço para todo mundo, até amanhã.